Oi, gente, hoje eu tô aqui no Center Shopping para fazer uma coisa muito, muito especial. Como vocês sabem, há 5 anos eu ajudo as crianças da Casa do Menor Nova Canaã. E esse ano não poderia ser diferente. Então eu tô aqui hoje de corpo e alma e com muito amor no coração para arrecadar esses brinquedos para eles e fazer um Natal muito, muito inesquecível. Porque como a gente não teve o bazar, eu até escrevi isso num post no meu blog, eu tô preparando uma coisa ainda maior e diferente pro ano que vem. Pelo menos isso eu tinha que fazer para essas crianças que sempre contam com o Papai Noel aqui. Então aqui tá a ação, eu quero agradecer a todo mundo que participou e trouxeram esses brinquedos maravilhosos. E dizer que é muito, muito, muito importante e gratificante contar com vocês todos esses anos. Agora a gente vai fazer uma super festa para essas crianças que elas merecem. E vocês vão ver no próximo vídeo aqui no meu canal. Um beijo!